relação ao que a presidenta falou, a única coisa que eu tenho de avaliação é que eu precisava que eles tivessem concluído pelo menos acho que 5 ou 10% do que foi feito prometido para o PAC. Como o PAC até agora a gente não vê nenhuma... Eu não vejo até agora qual o que eles podem apresentar de solução, já em cima de bilhões e bilhões que eles prometeram para o PAC. Então, mais uma vez, bilhões e bilhões, mas será que vai realmente ter dessa vez alguma coisa? Ou simplesmente mais promessas, chega eleição e protela e a gente não vê nada. Eles só anunciaram transporte rodoviário e ferroviário e marítimo, quer dizer, e estrutura básica. Uma coisa que falta, saúde, entre outras coisas que estão protestando tanto, quer dizer, estão querendo tanta solução, que agora a gente não viu nada. E essa questão de educação e saúde, essa que é terrível mesmo. Se não sair alguma coisa, não vai dar.